Estamos chegando perto da data em que comemoramos o Natal. Na verdade, algumas pessoas comemoram o Natal e outras não. Aquelas pessoas que não comemoram o Natal, elas dizem que Jesus não nasceu no dia 25 de dezembro. E eu preciso concordar com essas pessoas. Jesus realmente não nasceu no dia 25 de dezembro. A Bíblia nos conta que no dia do nascimento de Jesus, os pastores estavam no campo guardando seus rebanhos. E se os rebanhos estavam nas montanhas, eles estavam porque a temperatura estava boa. E essa época do ano é uma época muito fria em Jerusalém e em Belém, portanto os rebanhos estão recolhidos, eles não estão nas montanhas. E, portanto, Jesus não nasceu no dia 25 de dezembro, Jesus não nasceu no inverno. Jesus nasceu em outra época do ano, quando, de fato, os rebanhos poderiam estar nas montanhas. Mas o simples fato de Jesus não ter nascido no dia 25 de dezembro nos proíbe de comemorar o nascimento de Jesus? Qual de nós nunca comemorou o aniversário em uma época diferente do ano? Você já não comemorou o seu aniversário um mês depois do seu nascimento? Eu imagino que sim. Eu já fiz isso. Já fiz isso no meu aniversário, já fiz isso no aniversário dos meus filhos. Porque o propósito maior não é aquele dia específico em que ele nasceu. O propósito maior é anunciar a todos que ele nasceu. Isso tem a ver também com o nascimento de Jesus. O propósito maior é dizer ao mundo que Deus se fez carne, que Deus se fez gente, que Jesus é o Deus que se fez homem. E por isso nós comemoramos o nascimento de Jesus. Comemoramos no dia 25 de dezembro. Outros cristãos comemoram em outra data, em outra época. O importante, sim, é dizer a todos que Deus se importa tanto com o mundo, Deus se importa tanto com as pessoas, que Deus se fez pessoa, gente, ser humano, homem. Por quê? Por que isso é tão importante para a igreja? Por que isso é tão importante para os cristãos? Anos depois do nascimento de Jesus, quando a igreja já havia se tornado mais influente, mais forte no mundo, surgiu dentro da igreja um grupo de homens e mulheres que diziam que Jesus não havia vindo em carne. Essas pessoas falavam isso porque elas achavam que o corpo de pó, de carne, o corpo é mau, o corpo é cheio de pecado. Como Jesus, Deus, que é totalmente bom, totalmente puro, poderia assumir uma forma de corpo onde está, é um corpo que é cheio de pecado? Não, eles diziam. Jesus tinha apenas uma aparência de corpo humano, mas ele, na verdade, não tinha um corpo. Porque é impossível que Deus, que é totalmente bom, venha habitar num corpo que é totalmente mau. A matéria, diziam essas pessoas, é má. Sabemos que isso é errado. João mesmo, em uma das suas cartas, disse que o espírito do anticristo é reconhecido quando a pessoa afirma que Jesus não veio em carne. Quando a pessoa afirma que a matéria é má. A matéria não é má. Foi Deus que nos criou assim, com o corpo. Foi Deus que nos criou do pó. E Deus nos criou bons. O pecado entrou depois. O pecado corrompeu tudo, é verdade. Mas quando nós somos criados bons. O nosso corpo era bom, a nossa mente era boa, o nosso espírito, a nossa alma, tudo era bom. Quando Deus nos criou, Deus disse que tudo era bom. Então Jesus, ao assumir o corpo, Jesus assumiu o corpo, era um corpo sem pecado. Por que Jesus não pecou? Mas ele assumiu matéria. Jesus era de carne e osso. Deus se fez gente, Deus tomou a forma humana, Deus se tornou ser humano. E era necessário dizer para as pessoas isso, que o corpo de Jesus, a matéria do corpo de Jesus, era verdadeira, era real, não era mentirosa. Afinal, como Deus poderia redimir o corpo do ser humano se ele também não assumisse a forma do ser humano e o corpo do ser humano? Jesus sim se fez gente, Jesus tomou a forma de matéria, ele se tornou gente na forma de um bebê, ele nasceu como um bebê. A igreja precisava anunciar isso para as pessoas, para combater essa heresia que dizia que a matéria era má. E qual era a melhor maneira de fazer isso? Anunciando sim, Jesus nasceu, Jesus se fez gente, Deus se fez homem.
Por isso comemoramos o nascimento de Jesus, para anunciarmos a todos que a matéria de Jesus, o corpo de Jesus, era verdadeiro, era real, era puro, era santo. O Deus totalmente santo tomou um corpo totalmente santo, se fez gente. Ah, é importante também dizer que o corpo não era apenas a casa onde Jesus morava. O corpo é Jesus, o espírito, a alma é Jesus. Jesus não é um espírito desencarnado que habita numa casa, numa casca que é um corpo. Não, Jesus é espírito, alma e corpo. É verdade que alguns dizem que Jesus, espírito e alma são a mesma coisa, e que Jesus era espírito e corpo, ou alma e corpo. Mas o importante aqui nesse momento do nascimento de Jesus, ou do Natal, da celebração do nascimento de Jesus, é nos lembrarmos de que Jesus, sim, veio em carne. Ele nasceu e ele se tornou gente para salvar a cada um de nós, para salvar a nós que somos gente, somos pessoas. E Deus o abençoe nesse dia em que você celebra o nascimento de Jesus. Ainda que não seja nessa data, que jamais nos esqueçamos, Jesus nasceu.